Here it comes! Boom shakalaka! Bem-vindos ao vídeo da semana no Boom Shakalaka, sempre sábados às 10 da manhã. E o vídeo de hoje, ele foi motivado pelo Jimmy Butler. Essa semana, no dia 23 de janeiro, o Miami Heat derrotou o Los Angeles Lakers e Jimmy Butler conseguiu um triple-double com 20 pontos, 10 rebotes e 12 assistências. Com isso, chegou a 10 triple-doubles com a camisa do Miami Heat, ultrapassando LeBron James, que conseguiu 9, se tornando o líder da franquia em triplos-duplos. E isso me fez ter a ideia de fazer um vídeo com os líderes em triple-doubles de cada franquia da NBA. Sim, parece que é um vídeo que já existe no Boom Shakalaka, mas eu pesquisei e não, esse vídeo ainda não existe. Então aí vai, em ordem alfabética, do Atlanta Hawks até o Washington Wizards, o pódio de triple-doubles de cada franquia, medalha de ouro, medalha de prata e medalha de bronze. Atlanta Hawks, o líder é Mookie Blaylock, com 7 triple-doubles, um deles foi um quase quádruplo-duplo, 14 pontos, 8 rebotes, 11 assistências e 10 roubos de bola. A medalha de prata é dividida entre Bill Bridges e Cliff Hagan, 5 cada. Boston Celtics, Larry Bird dá uma medalha de ouro com 59 triple-doubles, ele também tem um quase quádruplo-duplo, 30 pontos, 12 rebotes, 10 assistências e 9 roubos de bola em apenas 3 quartos, e ele sequer jogou o último quarto para tentar o décimo roubo de bola. Completam o pódio Bob Cousy com 33 e John Havlicek com 31. Brooklyn Nets, líder soberano Jason Kidd, ainda da época de New Jersey, 61 triple-doubles. James Harden, que acabou de completar um ano na franquia, já tem 21 triple-doubles em 78 jogos. Dividem a medalha de bronze Kenny Anderson e Sean Bradley, no caso do Bradley, sempre com tocos ao invés de assistências. Charlotte Hornets, Anthony Mason, descanse em paz, é o líder da franquia. A medalha de prata é dividida entre Nicholas Batum e Larry Johnson com 5. Opa, peraí! Ontem, LaMelo Ball conseguiu seu quinto triplo-duplo depois de toda a arte desse vídeo estar pronta, então aí vai uma improvisação, ele é mais um que agora divide a medalha de prata com 5. Chicago Bulls, Michael Jordan tem 28 e lidera a franquia, o curioso é que 15 dos 28, mais da metade, foram apenas na temporada 88-89. Scottie Pippen é uma medalha de prata com 15 e Joakim Noah é o bronze com 7, incluindo um triple-double incrível de 23 pontos, 21 rebotes e 11 tocos. Cleveland Cavaliers, LeBron James, obviamente, é o líder com 64, 28 na primeira passagem e 36 na segunda passagem pela franquia. John Johnson conseguiu 5 no início da década de 70 e leva a prata. Já o bronze é dividido entre Andrew Miller e Brad Doherty. Dallas Mavericks, ainda na sua quarta temporada na franquia, Luka Doncic já tem 42 triple-doubles, graças ao triple-double de ontem, 26 de janeiro de 2022, já está com o dobro do segundo colocado, que é o Jason Kidd, que tem 21. O bronze é do Michael Finley. Denver Nuggets, Nikola Jokic já é o líder com 68 e deve aumentar muito ainda essa liderança. Muito respeito pelo medalha de prata Fat Liver, que na surdina conseguiu incríveis 43 triple-doubles na segunda metade dos anos 80. Dikembe Mutombo tem 8 triple-doubles, todos com pontos, rebotes e tocos. Detroit Pistons, liderança sem ameaças de Grant Hill, que conseguiu 29 triple-doubles ao longo de 6 temporadas, e depois de sair dos Pistons, ele nunca mais conseguiu um. Isaiah Thomas tem 5 triple-doubles e leva a prata, Bob Lanier conseguiu 4 nos anos 70 e leva o bronze. Golden State Warriors, Draymond Green com 31 leva a medalha de ouro, incluindo o triple-double mais estranho da história, 11 rebotes, 10 assistências e 10 roubos de bola, com apenas 4 pontos. Prata para Tom Gola e bronze para Guy Rogers, ambos jogaram nos anos 50 e 60, inclusive um período juntos. Aos curiosos, Stephen Curry é o quinto com 9, Wilt Chamberlain é o sexto com 8. Lembrando que na época do Wilt, não eram contabilizados oficialmente os tocos ainda. Houston Rockets, James Harden lidera com folga, 46 triple-doubles, Hakeem Olajuwon tem 14, 10 deles com tocos e 5 com assistências. Não fechou a conta? Porque em um jogo ele conseguiu ambos, além dos pontos e rebotes, o famoso quádruplo-duplo. Russell Westbrook conseguiu 8 na sua única temporada jogada em Houston. Indiana Pacers, Domantas Sabonis lidera soberano, 17 triple-doubles, um deles ele conseguiu completar antes do intervalo, e eu fiz um vídeo aqui no canal sobre esse jogo, link no card. Detlef Schrempf conseguiu 6 dos seus 7 da carreira, com a camisa dos Pacers e a medalha de prata, bronze dividido entre Verne Fleming e Lance Stephenson, que acabou de voltar para o time.
Los Angeles Clippers, empate triplo na medalha de ouro, todos com 7. Em ordem alfabética de sobrenome, Blake Griffin, Bob Kaufman, ainda na época de Buffalo Braves, e Lamar Odom. Aliás, Bob Kaufman é quem dos três conseguiu em menos jogos. Talvez esse deveria ser o critério de desempate para a medalha de ouro, né? Los Angeles Lakers, Magic Johnson disparado em primeiro com 138 triple-doubles. LeBron James já é o segundo com 29 e deve aumentar esse número ainda, mas jamais alcançará Magic Johnson, obviamente. Elgin Baylor com 26 é o terceiro colocado. A sequência do ranking chama atenção. Kobe é o quarto, Jerry West o quinto, Kareem o sexto, Russell Westbrook já é o sétimo e Will Chamberlain o oitavo. Que turma, hein? O Memphis Grizzlies é a franquia com menos triple-doubles até o momento. Mark Gasol lidera com apenas 5. Na medalha de prata temos um empate entre Ja Morant, que deve assumir a liderança logo mais, e Delon Wright, que jogou apenas 26 jogos pelo time e conseguiu 3 triple-doubles nos últimos 4 jogos da temporada 2018-2019. Stat Padder! Miami Heat. Aí o motivador do vídeo, Jimmy Butler chegou a 10 triple-doubles, ultrapassando LeBron James, que conseguiu 9 nas 4 temporadas que jogou em Miami. O bronze é dividido entre Bam Adebayo e Dwayne Wade, que conseguiu 1 no seu último jogo da carreira aos 37 anos. Aliás, Jimmy Butler e Bam Adebayo conseguiram triple-doubles no mesmo jogo 2 vezes. Eles são a única dupla a repetir esse feito na história da NBA. Milwaukee Bucks, Giannis Antetokounmpo lidera fácil com 28 triple-doubles até o momento. Kareem Abdul-Jabbar tem 8, um deles com 10 tocos, mas lembrando que nos primeiros 4 dos 6 anos que ele jogou em Milwaukee, os tocos não eram computados. Paul Pressey é o bronze com 6 triple-doubles ao longo de 8 temporadas nos anos 80. Minnesota Timberwolves, KG, o recordista de tudo na franquia, também é o recordista de triple-doubles, 16. Ricky Rubio tem 5 na primeira passagem dele pelo time entre 2011 e 2017. O bronze é de Kevin Love com 3. New Orleans Pelicans, Chris Paul, ainda na fase New Orleans Hornets, é o líder com 11. Elfrid Payton, e se preparem para ver ele bastante daqui para frente, é o medalha de prata com 6 triple-doubles em apenas 42 jogos. Lonzo Ball conseguiu 4 nas 2 temporadas pela franquia e é o medalha de bronze. New York Knicks, nos Knicks só lendas do passado. Walt Frazier conseguiu 23, será que conseguiu mesmo? Michael Ray Richardson teve 18 entre 79 e 82 e Rich Guerin teve 16 entre 57 e 62. Oklahoma City Thunder, incluindo Seattle Supersonics, Russell Westbrook, obviamente, é o líder com 138, incluindo a temporada recordista da história da NBA com 42. Prata e bronze vem da época de Seattle, Gary Payton conseguiu 14 e Lenny Wilkins 10. Orlando Magic, olha ele de novo aí, Elfrid Payton é o líder com 8 triple-doubles. Na medalha de prata temos um empate entre o turco Turkoglu e o montenegrino Nikola Vucevic, ambos com 3. Mas outros triple-doubles do time do Orlando Magic já foram assunto aqui no canal. Primeiro, o triple-double suspeito de Shaquille O'Neal, com 24 pontos, 28 rebotes e 15 tocos. Fizemos a recontagem, continuou sendo um triple-double, mas com números bem mais baixos. Depois, Anthony Bowie, que passou dos limites para conseguir o seu único triple-double da carreira, ele apareceu no vídeo onde eu falo justamente sobre triple-doubles forçados. Philadelphia 76ers, dos 78 triple-doubles da carreira de Will Chamberlain, 62 deles foram no período em que esteve nos Sixers. Prata para o hoje afastado Ben Simmons, com 32, e bronze para Billy Cunningham, com 14. No Phoenix Suns temos a segunda liderança de Jason Kidd, aqui com apenas, entre aspas, 25 triple-doubles nas 4 temporadas e meia que ficou em Phoenix. Kevin Johnson vem em segundo com 13 e o terceiro é Alvin Adams, que por algumas temporadas foi o detentor do triple-double mais jovem da NBA, vocês viram isso alguns vídeos atrás. Portland Trail Blazers, o líder é Clyde the Glide Drexler com 18, sendo um deles um quase quádruplo duplo, 26 pontos, 9 rebotes, 11 assistências e 10 roubos de bola. A medalha de prata é dividida entre o companheiro de backcourt de Drexler, o Terry Porter, e o Sidney Wicks, 7 para cada. Sacramento Kings, aqui temos o jogador com mais triple-doubles por uma única franquia, Oscar Robertson, com 176, ainda na época de Cincinnati Royals. A prata é de Chris Webber, com 14, e o bronze, também é da época de Royals, Norm Van Leer, com 13. San Antonio Spurs, se eu tivesse encerrado o roteiro ontem, conforme planejado,
David Robinson seria o líder isolado, mas DeJounte Murray conseguiu o seu 14º triple-double da carreira ontem na derrota dos Spurs para os Grizzlies e agora ele divide a liderança, fatalmente irá ultrapassar o almirante em breve. O bronze é de Alvin Robertson. O curioso é que David Robinson e Alvin Robertson têm dois dos únicos quatro quádruplos duplos da história da NBA. E vou dizer mais, DeJounte Murray atualmente é o meu melhor candidato para conseguir o próximo. Os Raptors também são uma franquia de poucos triplos duplos, assim como os Grizzlies. Kyle Lowry é o líder com 16, o baixinho Damon Stoudemire é o único a também alcançar 3 triple-doubles, e José Calderon e Marcus Camby os únicos com 2 triple-doubles. Outros 7 jogadores apenas conseguiram um triple-double com a camisa dos Raptors. Utah Jazz. Pistol Pete Maravich lidera a franquia com 7, todos ainda na época de New Orleans Jazz. Prata para Mark Eaton com 6, o 6 com pontos, rebotes e tocos. Bronze dividido entre o polivalente Andrei Kirilenko e Karl Malone. Washington Wizards, Russell Westbrook conseguiu 38 em apenas 65 jogos na temporada 2020-21 e uma temporada foi o suficiente para ele ser o líder disparado da franquia. O antigo líder era Darrell Walker, que conseguiu 15, hoje medalha de prata. John Wall e Wes Unseld dividem o bronze com 7. E então é isso, temos franquias repletas de triple-doubles e outras nem tanto. Temos jogadores que estão prestes a assumir a liderança em suas franquias, como LaMelo Ball em Charlotte, como Ja Morant em Memphis, como DeJounte Murray em San Antonio, no caso a liderança isolada, e temos jogadores que vão aumentar as suas lideranças cada vez mais, como Luka Doncic, Nikola Jokic, Giannis Antetokounmpo, dentre outros. Agora, antes de finalizar, eu queria debater uma questão filosófica. Um quádruplo-duplo não deveria ser tratado como 4 triplos-duplos na contagem? Por quê? Pensem, um jogador conseguiu 10 rebotes, 10 pontos, 10 assistências e 10 tocos, ele tem 4 combinações de triplos-duplos aí dentro, né? Pontos, rebotes e assistências, pontos, rebotes e tocos, pontos, assistências e tocos, e rebotes, assistências e tocos. Então, um quádruplo-duplo, quiçá, deveria valer como 4 triplos-duplos. Nessa contagem do vídeo, enfim, uma questão filosófica que me veio aqui. Falei que valeu quem assistiu a mais esse vídeo aqui no Boom Shakalaka. Nos vemos no meu próximo vídeo. Antes de acabar, momento chato, momento chato. Pá. Quem não é inscrito aqui no canal, se inscreve. Era pra eu ter feito momento chato lá no meio do vídeo, esqueci. Quem não é inscrito, se inscreve, deixa um like, compartilha o vídeo. Vamos tentar chegar a 100 mil inscritos até o final do ano. Acho que conseguiremos. Nesse ritmo, se aumentar um pouquinho esse ritmo atual, a gente consegue. Valeu, abraço a todos e até a próxima.